E aí galera, beleza? Nerdstone aqui com mais um vídeo de Factions. E vocês podem ver que tem novidade aqui na farm. Hoje é dia de invasão super especial, furtando um beacon na picareta. Isso me lembra uma coisa, só que calma aí, segura o dedinho do dislike, porque não foi por traição, é claro que não, a gente invadiu no canhão. Agora tô aliviado. A princípio, a ideia não era nem pegar o sinalizador, mas sim invadir pra lucrar um monte de spawner de golem, e eu usei um canhão na diagonal boladão. Foi a primeira base que a gente invadiu pela diagonal de verdade, não é tipo canhão morteiro na diagonal, né, que vai descendo de cima pra baixo. Não, é na linha reta. Reta não, né? É ali, na hipotenusa. Você vai atirando e vai passando, tipo, um pouquinho de um lado, um pouquinho do outro. Ah, velho, não sei explicar. É diagonal, vocês estão vendo aí como que o canhão tá passando. Até então era muito difícil passar as camadas na diagonal. Então todas as bases têm trocentas camadas em linha reta e só um pouquinho na diagonal. E agora com esse canhão, eu consegui fazer passar certinho. Então a gente conseguiu invadir eles muito rápido e, tipo, economizar uma porrada de camada. Tinha camada maciça, tinha camada furada, foi passando tudo ali que é uma beleza. Depois os carinha vieram começar a tampar, a gente foi passando de novo. Quando tampam na diagonal, é um pouquinho mais difícil de explodir. Tem que saber regular certinho o canhão, as TNT, o delay, a altura, a velocidade do vento, tudo pra explodir. Que desgraça! Misericórdia! Essa é a desvantagem do canhão, mas mesmo assim eu fui passando ali um pouquinho mais devagar, tentando, até que conseguiram creepar o canhão e explodir por dentro, tudo lá, então não valia a pena reconstruir. Já tinha passado bastante camada, a gente decidiu continuar o resto no creeper, mas aí começou a pular um monte de cara no buraco e todo mundo se irritando. Se colocasse um creeper ali, ia morrer instantâneo, certeza. Primeiro a gente teve que dominar o local para depois continuar explodindo. Teve um carinha que ele conseguiu me fechar ali, deu uma bugadinha no bloco e fiquei preso. Só que tinha um porém, ele também se trapou, então tava na mesma. Eu contra ele, aquele que tiver mais armadura vence. Não sei se ele tava com toque suave 2, eu acho que não. Sorte que eu tava com armadura reserva. Só sei que aí ele viu que ia dar ruim e se trapou completamente e desistiu. Falou, olha, você não me mata, eu não te mato, e ficou todo mundo de boa. Que merda, hein? Enquanto isso, o pessoal explodiu ali, invadiu os golem. Daí começou a loucura, todo mundo creepando, eu trocando armadura nova. Já comi aquela cap, né, logo de cara, pra não morrer igual no último vídeo. Não sei quem percebeu, mas na última invasão, eu morri pro creeper. Burrice. Quando eu fui comer a cap, não deu tempo. Mas beleza, errar é humano, né? Só não pode persistir no erro. É verdade. Mas seguindo a invasão e loucura pra todo lado e PVP, e eu tava sem bota e os carinha me focando, eu tentando fugir pra sair do combate. Uma hora depois. Consegui, já aproveitei que saí do combate pra aceitar os carinha ali dentro. Meti ali meu único creeper que tinha sobrado. Aí o pessoal foi creepando o resto, a gente foi pegando. Na verdade eles foi pegando, não consegui pegar nada. Tinha muita gente ali dentro, tipo, muito mesmo. Tanto da gente quanto inimigo. Não sei se eles deram sorte de pegar algum spawner e conseguir fugir ali, né, se fechando. Só sei que na base não sobrou um spawner de golem. Nada, não sobrou nada. Cadê tudo? Cadê tudo? Sumiu tudo. Na verdade, até tinha sobrado uma micharia ali espalhada que não valia a pena gastar mais creeper. Só que aí eles vacilaram e morreram tanto que a gente claimou a base, né? O poder ficou abaixo, aquela história lá, isso é permitido no servidor. E assim, além de conseguir explodir tudo o resto dos golem que faltava, só colocando uns canhãozinhos ali improvisado de TNT, a gente conseguiu pegar o beacon minerando ele. Ai, que delícia!
senhor. Não fui eu que peguei, foi o Edu, mas ele me passou o vídeo. Ele cavou com o Toxov 2 e pegou o beacon ali na mãozinha. 100% de chance de dropar. Não precisou nem arriscar e gastar com Creeper. Eu fui de cima da base deles pra baixo, cavar com toque suave, ver se eu achava, mas ele achou primeiro. Então eu não consegui gravar, mas o que importa é que a nossa facção ganhou um beacon. Full, cara. Quando eu digo full, é que tá tudo no máximo. Inclusive aquele efeito de restringir efeito. A gente lucrou o melhor sinalizador possível. 13 de raio, 10 durabilidade, 5 múltiplos efeitos. Cara, foi uma invasão muito louca. Deu pra pegar a Golem, deu pra pegar a Beacon, deu pra pegar até a base dos caras. Também eles vacilaram, foram ali morrer por pouco Golem e acabaram perdendo até o Beacon. E se você acha que é só isso, ainda deu pra lucrar muita armadura e capiroto, item de PVP, porque tava vindo os aliados deles pra ajudar e daí eles não conseguiam pôr bloco pra fugir, a gente matava. Cara, foi muito da hora. Se liga aí no vídeo. Option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. GG, galera, mais uma facção falida pela gente. Eu tô colocando os golem dos caras pra vender no mercado, porque eu quero comprar magma. Talvez a gente vai vender até nossos golem pra comprar magma, porque agora tá começando a valer a pena, já tem uma farm boa. Eu só dei uma passadinha aqui brevemente no início do vídeo, mas saca só, tem duas camadas de golem, tudo protegido com água, bedrock, aquele esquema que eu já expliquei. E agora tem um negócio aqui embaixo, que é onde os drop cai. Então fica um carinha lá matando, fica outro vendendo. O cara que fica matando não tem jeito. Uma hora ou outra o magma vai te dar um sit, vai gastar armadura. Mas o bom é que quem vende não precisa mais se preocupar com isso. E daqui a pouco essa farm vai ficar tão OP que tipo vai ter um cara matando e uns três. Tá, agora o magma farmou ele. Faleceu. Mas tem muito mais cara pra vender, porque tá dropando bastante. Eu tô com o inventário lotado, deixa eu esvaziar pra gente fazer um teste. Aqui um magma, matei ele, beijamos, olha. Deu mais de 5 packs de bolinha. Tá bom, cara, mas dá pra ficar melhor. Com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. A gente ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Ele morreu porque tava farmando pelado. Será que sem armadura o magma vai me matar ou eu consigo tankar de boa? Com o efeito do sinalizador que a gente furtou. Na real, eu não sei se esse sinalizador é o nosso ou é o que a gente roubou lá. Os dois são igual. E agora a gente tem dois desse reserva, né? O da top, tem o da PKT e tem esse que a gente furtou, entre aspas. Olha, acho que dá pra farmar de boa assim. Não gasta armadura, só que se você vacilar, o magma te dropa. Eu já tô quase conseguindo comprar um magma. Preciso pegar mais um inventário. Ah, velho, ainda falta um pouco. Vou anunciar os golem ali no mercado, ver se alguém compra. Observação, esses golem que tá na base, não é a farm completa. Tem só uma camada, que é pra nascer golem pra ele upar machado ou espada. Deixa eu ver. Tá upando machado, acho que ele tá de booster. Se de fato for vender todos os golem, vai ter que deixar um tanto pra upar espada. Talvez até mais alguns, porque eu acho que não tá tankando. Ele tem que deslogar pra não perder o booster. Pobre é uma coisa triste. Aí, agora sim, completei ali 9 milhões, comprei mais um magma, talvez tenha alguns no barra F, tem dois,
O pessoal vai comprando e guardando aqui, porque daí fica salvo no histórico, tanto que cada um tá ajudando a facção. Essa que é a ideia agora, não gastar money com bobeira. Tem que ir comprando mais magma, lotar isso, depois a gente cava pra cima e lota de novo, dobra a meta e assim vai. Eu entendi a referência. Galera, vocês não vão acreditar o que aconteceu. Dei um mega corte aqui, porque a gente foi invadir uma facção lá, com mais de 1000 spawner de magma. Eu não vou citar o nome, mas eu falei que ia ter vingança. E teve vingança, sim. Então é o seguinte, eu quero ver 10 mil likes nesse vídeo, que amanhã eu mostro essa invasão completinha pra vocês. Só falo que vale a pena, cara. Tá muito delícia, a gente lucrou muito magma. Não vou dar spoiler, no máximo uma printzinha talvez lá no Twitter. Mas é isso aí, vou finalizando esse vídeo agora. Não se esqueça de deixar o like aí antes de sair. E muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Valeu, falou nóis. Tchau!